não tem vento. Ainda tá. Vai. Vai. Frente é onde tem os, as escadinhas. As aberturas, é. Aquele, aquelas bocas. Aquela é a frente. A boca de ar, é. É ela que infla. Tá. E a hora que freia, você precisa tomar cuidado que ele faz isso, né? Ele embica. É. Mas freia como? Ele puxa, né? Uma puxa das assim, linhas. É, assim linhas, e freia. É. Aqui ele diz que ele sai meio freado aqui. Olha pra frente. Vamos, corre, vai. Ai, minha nossa senhora. Você tem que correr, pô.